E aí pessoal, boa tarde a todos! Eu aqui com vocês, hoje, dia 21 do sete de 2019, no quadro Direto ao Ponto, que é um quadro novo do nosso canal. Você que não sabia, fique por dentro agora. E eu quero no Direto ao Ponto comentar com vocês um, um assunto que tá dando um bafafá. Juliana Paz, em uma entrevista especial neste final de semana, para o jornal O Globo. Ela defendeu enfaticamente o presidente capitão Jair Bolsonaro e disse: não irei, não irei boicotar Bolsonaro. Pelo contrário, irei apoiar Bolsonaro. E eu quero passar para você cada detalhe disso agora. Então, fique comigo. Então pessoal, vamos direto ao ponto porque direto ao ponto é curto e é direto ao ponto de verdade. Mas antes disso, eu quero convidar você a se inscrever no canal, quero convidar você a dar aquela curtida que ajuda a conceituar nossos vídeos na rede e quero convidar você a compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos: compartilha no WhatsApp, compartilha no Twitter, compartilha no Facebook, compartilha em todos os cantos onde você puder compartilhar. Como todos vocês sabem, Juliana Paz está em alta nesse momento, pois ela é a atriz principal do é, da novela das nove, a dona do pedaço, né? Ela comenta, deu uma entrevista comentando como está sendo gravar essa nova novela, as suas expectativas, mas aí no fim da entrevista, eu vou passar isso aqui para vocês agora, os jornalistas perguntaram para ela, e quanto o e quanto a política, Juliana Paz? O que, que você pode nos dizer sobre isso? E olha... Que a Morena não negou fogo, hein? Juliana Paz, mesmo sabendo a repercussão que poderia dar às suas opiniões, como sempre deram, porque ela foi uma das pessoas que se levantou no momento do ele não, dizendo que não se posicionaria contra o presidente capitão Jair Bolsonaro. E é isso daí. E novamente, Juliana Paz se junta a Regina Duarte e tantos outros a dizer o seguinte: não irei no caminho do politicamente correto. Vamos então para você ficar sabendo por tudo agora. E começaram os repórteres perguntar, quando o assunto política é abordado, a atriz vai direto ao ponto, ó oh, gente, o título do meu do meu canal aí da tarde, agora do meu quadro, né? E perguntaram o de Política, ela disse, torço para que o país dê certo. Né? Abre aspas, torço para que o país dê certo, independentemente de quem esteja em Brasília. Não bato palma para tudo que o presidente Bolsonaro diz. E ela está correta, eu também não bato. Já avisei isso para vocês. Nem tudo que o Bolsonaro diz deve ser defendido até o fim. Tá certo, não está errado. não. Mas vamos apoiar, já que ele está lá, e pronto. Aí ela disse: não vou boicotar. Essa polarização não, é não é boa. Ou seja, essa polarização é boba. Entre o branco e o preto, há infinitos tons de cinza, muitos pensamentos e ponderações. Sou a favor do diálogo. Fecha aspa. Então Juliana Paz disse que não entraria nessas guerrinhas de direita ou esquerda, nessas guerrinhas que artistas tentam promover sobre branco e negro, sobre sul e nordeste. Ela disse: não vou entrar nessa questão. E continua. Contra o politicamente correto. Do jeito que vem sendo praticado, frisa Juliana, foi ausência no movimento, né? Ele não manifestação liderada por mulheres como forma de rejeição à candidatura de Bolsonaro. Abre aspas, ela disse: não sou obrigada a compartilhar uma tag só porque geral postou. Não considero ético pegar meus 19 milhões de seguidores no Instagram para opinar sobre um tema que não domino. Prefiro me abster. Achar que as pessoas precisam saber o que você pensa é algo. é o ego falando mais alto. Então, Juliana Paz. Ela dá a sua opinião aqui sobre é, o, o governo, e como eu disse para vocês, ela disse, eu torço para que o país dê certo. E é certo, esse é o pensamento. Independente se você concorda totalmente com o presidente Bolsonaro ou não, a torcida tem que ser para que o, baí, o país dê certo. Mas há grupinhos por aí que torcem para que o país dê errado. E ela continua e diz o seguinte: olha, é... ela diz: não bato palma para tudo que o presidente Jair Bolsonaro diz, mas vamos apoiar. Já que está lá, então Juliana diz: Vamos apoiar o presidente. E ela disse: Eu não vou boicotar e não deve mesmo. Se você ficar boicotando o presidente, atrapalhando o presidente, toda hora ficar jogando uma casca de banana na frente do presidente, como essa mídia tem feito ultimamente, você está atrapalhando o próprio progresso do Brasil. Então, Juliana Paz, ó, tá de parabéns. É isso aí mesmo. Vamos apoiar o presidente, o Capitão Jair Bolsonaro, e se prepare. Ela disse isso hoje. Saúde no jornal hoje, já se prepara que é, os lacradores, né, os lacradores aí das mídias sociais progressista vão começar o ataque agora em cima de Juliana Paz. Por quê? Porque só querem ouvir o que agrada aos seus ouvidos. Mas Juliana Paz está de parabéns, devemos torcer sim pelo presidente Bolsonaro, porque ele é o capitão desse barco. Se Bolsonaro afundar, o barco afunda junto. Então precisamos sim de toda a torcida em cima do nosso presidente capitão Jair Bolsonaro. Juliana Paz, estamos juntos na torcida pelo crescimento, pelo futuro do nosso Brasil. E aí, pessoal, o que, que vocês acharam da matéria? Gostaram? Deixe o seu comentário aí embaixo. Eu quero saber o seu comentário, o que, que vocês acharam do posicionamento de Juliana Paz. Foi um, um posicionamento curto, mas que demonstra que ela está apoiando sim o presidente capitão Jair Bolsonaro. Certinho? Então tamo juntos, que você tenha uma ótima tarde. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe a sua família.